Houve um dia que pensei que fosse o super-homem, ou então, para mostrar aos meus amigos que era capaz de fazer o que eles não faziam. Começou por recordar Kika, como é carinhosamente tratado, afirmando que com cerca de 12 anos se mandou do terceiro andar. Este prédio aqui foi o prédio onde eu, em miúdo, me mandei do terceiro andar e descobri que não sabia voar, disse, entre risos, afirmando que faz o que lhe passa pela cabeça. Faço o que me passa na cabeça, passa-me na cabeça e eu faço. Se der bem fico contente, se der mal digo olha, mas já está feito. Porém, o ex-concorrente do Big Brother 2024 esteve 2 meses internado no hospital graças a isso. Cheguei a casa, comecei com dores de cabeça e depois daí já não me lembro de muita coisa, comecei com convulsões. Podia ter corrido mal, mas ninguém chegou a conclusão nenhuma, depois passado uns tempos doía-me a cabeça de vez em quando, mas está tudo bem, disse ainda. Foi gratificante quando saí. Quando saí notei isso. As pessoas davam-me os parabéns e eu ficava do género, parabéns do quê? Fui eu normal, porque é que as pessoas me estão a dar os parabéns, começou por afirmar Kika, recordando que apenas a mãe e o irmão mais novo é que apoiaram a entrada no reality show da TVI. Havia vezes em que me exaltava. Havia partes à noite que me exaltava, os meus colegas da casa sabiam, ouviam-me. Eu ao princípio ia deixando ir, mas depois pensava, espera aí, isto não passa do mesmo. E isso foi um dos motivos da minha saída, estavam todos a jogar, ou não, não sei, mas que aquilo não passava já dali. Então eles despejam e dizem tudo, quem se vai passar com isto sou eu, disse Kika, recordando a sua estadia na casa mais vigiada do país.